some moments pass and dreams they fade. On and on it goes, the days cascade. Like waterfalls, all your thoughts escape. Não existem muitos hotéis que reúnam aqui um conjunto de características únicas em alguns casos. O espaço é praticamente tudo é natureza. É como se estivéssemos a passar férias no campo. O meu filho mais pequeno sai completamente fascinado. É uma das coisas. E ele gostou imenso da piscina e de tudo, mas é uma das coisas que ele mais fala e tem passado o dia todo a falar é nos animais. O que eu gosto mais é andar na piscina, ver os animais, dar comida aos animais, isso tudo. Foi, demos pão aos cavalos, às lamas. E isso são aulas, isso é uma parte riquíssima que os miúdos não têm na escola. Aprendem isso à distância e aqui têm a possibilidade de contactar e de mexer e de perceber como é que se faz e de ver. Hoje ao almoço houve uma açorda simplesmente deliciosa, aliás, teve lá pouco tempo, teve que ser reposta daí a pouco tempo, porque foi toda a gente. Estava a dizer que está a ser o melhor fim de semana desde sempre, e nós até o expomos a vários tipos de coisas. Bring back those never ending nights. Put back those colors in the sky. Bring back the songs we used to sing. Some